canal Dublo Imitando apresenta Volta Rogério. Este vídeo é patrocinado por Investidores da Bola. Quer ter uma renda extra fazendo o que mais ama? Vendo e acompanhando os jogos de futebol? Aprenda todas as técnicas do zero com mais de 50% de desconto. Não perca tempo. Link na descrição. O Clássico Rei foi movimentado, mas deu vozão fora de casa. Os comedores de manga ficaram tudo entalados com a derrota. O jogo já começou quente com um pênalti pro Ceará. Isso não tinha nem do que reclamar, Chicó. Ibrahimovic do Nordeste foi lá e... defesaça, viu? Mas isso foi só um detalhe. O vozão vai se redimir já já. E só deu vozão o jogo todinho, João. A carniça já tava tonta só vendo a bola correr. O único lance das estrelas no primeiro tempo foi esse. Dá até vergonha de mostrar. E o segundo tempo começou quente como foi o primeiro. Só que agora com bola na rede. Lima, o nome da fera. Ele recuperou a bola do meio de campo e foi-se embora desembestado. Lance perigosíssimo pro Fortaleza. Cruzamento na área e... agora o segundo gol do Vozão. Ajeitadinha na entrada da área e peia neles. Gol de Kleber. Vamos rir, vamos rir! Agora para tudo pra ver o melhor lance do Fortaleza no jogo. E o que já tava ruim... lascou de vez. O bombado não contou conversa e expulsou o jogador. Também? O comedor de manga parecia que tava jogando Street Fight. Fim de papo. O Fortaleza saiu mais surrado que chinelo de gordo. Deixe seu like, se inscreva no canal e compartilha com a galera.